Casos acumulados, antígenos, pico de contágios, segunda, terceira e quarta onda, confinamentos e PCRs. Ouvimos muito estas palavras, não é mesmo? E você pode estar se perguntando, por que estamos falando sobre isso no canal de casamentos.com.br? Bem, porque neste vídeo vamos falar de um vírus, mas não esse vírus que você está pensando. Hoje fomos contagiados pelo romantismo, estamos vendo tudo cor-de-rosa e exalando purpurina. Estamos falando de amor, ou melhor dizendo, dos sintomas que ele provoca com os pedidos de casamento. Em casamentos.com.br, percebemos que ultimamente tem ocorrido um aumento no número de contágios por este vírus, que é conhecido no jargão profissional como um pico de amor. E o fato é que o número de pedidos se multiplicou exponencialmente, provocando uma onda de casamentos para os próximos anos. Por isso, colocamos nossos melhores virologistas a serviço da causa e decidimos estudar essa nova pandemia. Vamos apresentar agora os resultados. Começamos falando sobre a incidência por cada 100 habitantes em nosso país. E nesse quesito, 73% dos casamentos no Brasil tiveram pedido de casamento oficial. Como podemos ver, é um vírus que se espalha rapidamente. E o mais importante, é bastante sazonal, já que a maioria dos pedidos são feitos em dezembro e junho. Mas muita atenção, porque esse vírus não descansa e vemos como ao longo do ano ele continua se espalhando e contagiando mais e mais casais. Por outro lado, uma boa medida é lavar as mãos regularmente, já que 25% dos pedidos tem como protagonista um anel. Então, é melhor visitar a manicure e estar com as mãos bem limpinhas. Agora vamos ver com alguns gráficos incríveis como é o perfil do paciente infectado pelo vírus do amor. Como vocês podem ver, 2 de cada 3 pedidos de casamento são feitos pelos rapazes. 50% são feitos somente entre os pombinhos. A idade média é de 29 anos, com mais de 4 anos de namoro, e 1 de cada 5 casais já tem um filho. Resumindo, se você ou seu amor estão em uma relação há mais de 4 anos, ainda não completaram 30 anos, e se por acaso tem um filho, faça o teste agora, porque já estão com todos os sintomas. É muito provável que estejam infectados pelo amor e logo um de vocês vai pedir a mão do outro. Ou parabéns, se no caso vocês já estão imunizados e felizmente casados. De qualquer forma, lembre-se que este vírus é o único que todos e todas nós queremos passar em algum momento e que o amor cura tudo. Até a próxima!